Ei, mun onko sitä listaa map? Uit kontrollit nästa mapa. Wow. Team deathmatch. Eradicate all threats. Training's over. Mission complete. Leave ours. I think they see me. If you can't go home, go big. The best thing you miss is if you go out next map. Este mapa claramente não é para mim, eu não os consigo ver. Né? Falhei. Muito alto para fazer isto. Que onde é que era aqui? What the fuck? Não joga nada neste mapa que está 21-10. Eu sei para onde é que esta merda se manda. Temos aqui um pequeno demon. Muito é o demon Vanguard. Temos em close e mapas pequenos. Nós somos bons. Hostile recon in the air. Spies in the sky. I feel eyes on.
think they... Uau! Não perdi. Esta arma é incrível. Esta fucking arma é incrível, meu. Mas está para eu conseguir fazer um jogo assim neste mapa, né? Não vi. Eu não consigo ver. Tão fucking certinha, meu. Com rácio de 3. Fuck. Ok, mais um grande jogo. Ain't nothing.